Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos e irmãs que acompanhais a transmissão desta celebração, somos nós, hoje, estes que andam fatigados, cansados, estes que sentem o sofrimento nas suas vidas. Somos nós estes que colocam nas mãos do Senhor com confiança as suas dores, certos de que o Senhor nos aliviará, como acabámos de cantar. Com esta confiança, disponhamo-nos a este encontro com o Senhor, que é a Eucaristia, e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição frágil, a nossa condição de pecadores que precisam da misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie eleison.
Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Senhor nosso Deus, que prometeste estar presente nos corações retos e sinceros, ajudai-nos com a vossa graça a viver de tal modo que mereçamos ser vossa morada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Levítico.
O Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo: quando um homem tiver na sua pele algum tumor, impigem ou mancha esbranquiçada, que possa transformar-se em chaga de lepra, devem levá-lo ao sacerdote Arão ou algum dos sacerdotes seus filhos. O leproso, com a doença declarada, usará vestuário andrajoso e o cabelo em desalinho. Cobrirá o rosto até ao bigode e gritará: impuro, impuro. Todo o tempo que lhe durar a lepra, deve considerar-se impuro, e sendo impuro, deverá morar à parte, fora do acampamento. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que sois retos de coração.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quer comais, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Portai-vos de modo que não deis escândalo nem aos judeus, nem aos gregos, nem à Igreja de Deus. Fazei como eu, que em tudo procuro agradar a toda a gente, não buscando o próprio interesse, mas o de todos, para que possam salvar-se. Sede meus imitadores, como eu o sou de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Naquele tempo, veio ter com Jesus um leproso. Prostrou-se de joelhos e suplicou-lhe: se quiseres, podes curar-me. Jesus, compadecido, estendeu a mão, tocou-lhe e disse: quero, fica limpo. No mesmo instante, o deixou a lepra e ele ficou limpo. Advertindo-o severamente, despediu-o com esta ordem: não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés ordenou para lhes servir de testemunho. Ele, porém, logo que partiu, começou a apregoar e a divulgar o que acontecera. E assim Jesus já não podia entrar abertamente em nenhuma cidade. Ficava fora, em lugares desertos,
e vinham ter com ele de toda a parte. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caros irmãos e irmãs que acompanhais a transmissão desta celebração, a palavra de Deus, agora proclamada, mostra-nos que em Jesus Deus vem ao encontro da nossa fragilidade e manifesta a sua compaixão para connosco. A partir do encontro de Jesus com o leproso, é-nos revelado o coração misericordioso de Deus, que nunca fica indiferente ao nosso sofrimento. No tempo de Jesus, o leproso estava excluído da comunidade para impedir risco de contágio, sem dúvida, mas mais ainda porque na interpretação rabínica daquele tempo a causa da lepra era o pecado. E por isso o leproso era afastado, excluído da comunidade. Isto é, para além do sofrimento inerente à própria doença, a lepra tinha também este estigma. Aquele que contraía a doença tinha de viver isolado, sozinho, longe de todos, impossibilitado até de participar nos encontros da comunidade que se reunia para rezar. Isto é, de algum modo, até impedido de levar a Deus a sua súplica no momento em que mais precisava de ajuda. Por isso, o sofrimento não era apenas o sofrimento da doença. Era tudo mais que acompanhava esta situação. E, porém, a atitude de Jesus diante do leproso é uma atitude nova. Não apenas não se afasta nem o afasta, como seria de esperar, como Jesus faz algo impensável, toca-o. Jesus olha o compadecido, diz o Evangelho, e toca-o, curando-o. Jesus não tem medo do contacto com a dor, com o sofrimento, com a doença. Pelo contrário, vai ao encontro dessa situação, das pessoas nessa condição de fragilidade, para as resgatar daí. E, de facto, na pessoa daquele leproso de que nos fala o Evangelho, temos a imagem da experiência de sofrimento que hoje tantas pessoas fazem. A experiência de um sofrimento que não é apenas físico, não é apenas o sofrimento provocado diretamente pela doença, é também o sofrimento provocado pela solidão, pelo desespero, pelo isolamento, que, embora não signifique exclusão, é frequentemente sentido como tal. Olhemos para as vítimas desta pandemia que nos atinge. Olhemos concretamente para os mais idosos. Isolados. Impossibilitados de contactar com aqueles que mais estimam e que mais amam. E que sentem profundamente essa solidão. Mas pensemos também nos seus familiares. Impossibilitados de ir ao encontro, de ajudar, de consolar, de animar. A pandemia que nos atinge, com o seu elevado risco de contágio, obriga-nos a distanciarmo-nos, a isolarmo-nos, a afastarmo-nos, para nos protegermos e para protegermos aqueles que nos cercam. E apesar de compreendermos a necessidade destas medidas de prudência e cuidado,
não deixamos de sofrer com isso. E aquilo que a palavra de Deus nos vem dizer é que Deus não fica indiferente a este sofrimento. Diante desta experiência de sofrimento, a palavra de Deus deixa-nos uma mensagem de esperança. Diz-nos que Deus sempre nos acompanha. Mostra-nos que Jesus Cristo continua a vir hoje ao nosso encontro. Continua a olhar compadecido para nós e para a nossa fragilidade. A palavra de Deus, agora proclamada, assegura-nos que não estamos sozinhos no sofrimento. Assegura-nos que Deus continua a vir ao nosso encontro com gestos de ternura e compaixão que fortalecem a nossa confiança, que alimentam a nossa esperança. Por isso, a palavra de Deus vem dizer-nos que não estamos condenados ao desespero, pois Deus não nos abandona e o seu amor é sempre bem maior do que a nossa fragilidade. Mas a palavra de Deus não nos diz apenas isto. São Paulo, na segunda leitura, manifesta a sua preocupação em assemelhar-se a Cristo, em imitar Cristo, e exorta-nos a fazer o mesmo. A segunda leitura terminava com essa exortação de São Paulo: sede meus imitadores, como eu o sou de Cristo. Isto é, não somos apenas convidados e desafiados a confiarmos e a confiarmos mais em Jesus Cristo, que vem ao nosso encontro nesta situação de sofrimento. Somos igualmente desafiados a imitar a atitude de Jesus diante do sofrimento. Isto é, a atitude compadecida, de atenção ao sofrimento dos que nos cercam. A compaixão diante das dificuldades dos outros, o acolhimento sincero, a ajuda concreta nos momentos difíceis, fazem milagres e permitem que Jesus Cristo continue hoje a fazer milagres por nosso intermédio. Não se trata de realizar grandes ações, de fazer grandes coisas, de tomar grandes iniciativas. É nos pequenos nadas do nosso dia-a-dia, é na atenção concreta a alguém, é no tempo para escutar a alguém, é na partilha singela com quem precisa que somos desafiados a imitar a atitude de Jesus, que diante do sofrimento se compadece. E o desafio é duplo. É o desafio a confiarmos e a confiarmo-nos nas situações de sofrimento a Jesus Cristo, mas é também o desafio a imitá-lo na sua atitude compadecida. Nós estamos a poucos dias de celebrar a festa dos Santos Francisco e Jacinta Marte, e por isso os seus ícones nos acompanham nas várias celebrações nestes dias. Lembremos hoje o exemplo de Santa Jacinta Marte. Atingida pela doença, tem de suportar dores terríveis. Mas, efetivamente, como ela confessa, o que mais a assusta não são tanto essas dores, como é, sobretudo, a solidão. Essa solidão que teve de experimentar porque nenhum dos seus familiares a pôde acompanhar. Porque, apesar dos cuidados com que a rodearam, nenhuma das pessoas que ela conhecia pôde estar junto dela nos últimos momentos da sua vida. E, apesar de tudo, não desesperou. Confiou. Confiou, pois que sabia que Deus não a deixaria só, conforme a promessa daquela senhora mais brilhante que o sol. E confiou, apesar de tudo. E mesmo nessa situação de sofrimento, não deixou de se preocupar com os outros, nomeadamente com os pobres pecadores por quem se sacrificava e oferecia as suas dores. Não se fechou em si mesma. Caros irmãos e irmãs,
aprendamos com Santa Jacinta. Saibamos manter acesa a chama da esperança e não deixemos de procurar imitar Jesus na atenção aos outros e às suas necessidades. Disponhamos-nos a ser o meio através do qual Jesus Cristo hoje continua a tocar e a curar. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, oremos para que todos os que sofrem descubram no amor de Deus e nas palavras de Cristo o remédio para os seus males, e peçamos cantando com toda a confiança. E paróquias do mundo inteiro, para que o Senhor as conserve na unidade e na paz, e elas ajudem os homens a caminhar para Deus, oremos. Deus omnipotente, vinde em nosso auxílio. Pelos fiéis e pelos catecúmenos das nossas comunidades, para que Deus perdoe as suas fraquezas, dissipe os seus temores e aumente a sua coragem, oremos. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Pelos homens e mulheres que creem em Deus, para que não deem escândalo a ninguém com o seu modo de viver e acolham com respeito e delicadeza quem deles se aproxima, oremos. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Pelos doentes que mais sofrem, para que encontrem alívio na misericórdia de Cristo e na dedicação dos que os tratam e assistem, oremos.
Nossa comunidade, para que não busquem o próprio interesse, mas procurem sempre o bem de todos, oremos. Deus omnipotente, vinde em nosso auxílio. Para que o Senhor médico das almas olhe para o sofrimento da humanidade peregrina. Dê o dom da fortaleza aos que cuidam dos doentes e alivie o mundo da pandemia que vivemos. Oremos. Deus omnipotente, vinde em nosso auxílio. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem no corpo ou na alma e neste momento de dor a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos. Deus omnipotente, para que o Senhor acolha no seu reino os irmãos que, vítimas da atual pandemia, descansam dos seus trabalhos e conforte os que choram, os seus entes queridos, oremos. Deus omnipotente, Senhor nosso Deus, que para curar e salvar o mundo lhe destes o vosso Filho muito amado, ajudai-nos a ver nele o nosso modelo e a pormo-nos ao serviço uns dos outros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que estes dons sagrados nos purifiquem e renovem, para que, obedecendo sempre à vossa vontade, alcancemos a recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para manifestar o esplendor da vossa glória, viestes em auxílio da fragilidade humana com o poder da vossa divindade. Da nossa condição mortal, tirastes o remédio para vencer a morte e da nossa ruína, abristes o caminho da salvação por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com a multidão dos anjos que adoram a Vossa Majestade e se alegram eternamente na Vossa presença, proclamamos a Vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Cada dia nos dai hoje, perdoai
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu morada, mas dize uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual, com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona, e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades, para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão do céu, concedei-nos a graça de buscarmos sempre aquelas realidades que nos dão a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros irmãos e irmãs, a Igreja que somos, nos momentos de maior dificuldade e dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos, cantando. Recordo que na próxima quarta-feira de cinzas, daremos início à celebração e à vivência da Quaresma. Quarta-feira de cinzas é dia de jejum e de abstinência. E recordo aqueles que desejarem que podem acompanhar aqui a celebração da Eucaristia às 11, às 12h30 e às 15 horas. A Eucaristia será transmitida às 11 pela Canção Nova e pelos meios digitais do Santuário, as outras celebrações pelos meios digitais do Santuário. Recordo também que no dia 20 teremos a celebração da festa dos Santos Francisco e Jacinta Marto. No dia 19 faremos a Vigília, que podeis também acompanhar com transmissão pelos meios digitais do Santuário, às 21h30, a partir desta Basílica. E no dia 20, o Rosário às 10 horas, a Missa às 11 horas e depois, às 14 horas, será disponibilizado e exibido um documentário sobre os Santos Pastorinhos, que ficará disponível também nestes meios digitais do Santuário, e convido todos aqueles que assim o desejarem a acompanhar-nos na vivência desta festa e neste esforço por procurar conhecer cada vez mais a espiritualidade dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Desejo a todos um santo domingo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.